3 pessoas morreram numa avalanche em Punta Valgrande, um dos picos dos Alpes Lepontinos, em Itália, este domingo. Outras 2 pessoas foram atingidas pela avalanche, tendo sido transportadas de helicóptero para um hospital local. A ocorrência teve lugar perto da fronteira entre Itália e a Suíça. Não é claro se as vítimas estavam a esquiar fora de pista ou apenas a realizar uma caminhada na neve. O alerta para os serviços de emergência terá sido dado pelos 2 feridos.